Áudio, luz, câmera, ação. Estamos de volta com o Doc Universidade. Hoje vamos apresentar a obra Eu Era Feliz e Não Sabia, produzida por estudantes do curso de jornalismo da Universidade Federal de Ouro Preto, com orientação do professor Evandro Medeiros. Vem com a gente! É bem provável que você já tenha ouvido dizer que as crianças de hoje em dia já nascem sabendo mexer no celular. De fato, as novas gerações têm um contato maior com as novas tecnologias desde a infância. Mas quando pensamos nas gerações anteriores, quais são as dificuldades encontradas diante das novas tecnologias? O mini documentário Eu Era Feliz e Não Sabia, produzido na Vertical, retrata as principais dificuldades enfrentadas pelos idosos diante de uma realidade rodeada de novas tecnologias, sobretudo o uso excessivo do celular. Confira! A correspondência, assim, né, informação, era tudo por carta. A tecnologia é necessária, né? Porque veja, na época da minha juventude e na época da juventude de vocês, o que andou. Agora, hoje, em 5 anos, anda 20, né? É tudo graças a isso, a essa tecnologia avançada que realmente vai ter. Só que o idoso vai ter cada dia mais dificuldade. Encontrado nas ruas, dentro dos ônibus, no trabalho, nas salas de aula, dentro de casa, no bolso, na mochila e principalmente nas mãos. É visto em todos os lugares e se não estamos usando, ele continua conectado. O celular é um dos objetos mais utilizados pelos brasileiros no dia a dia, tanto para uso pessoal como profissional. É nele que temos todas as ferramentas necessárias para vivermos em um mundo tão moderno e conectado. A internet nos leva a lugares que nunca pisamos e nos dá toda a informação necessária para ficarmos bem atualizados. Os jovens se adaptaram muito rápido a esse mundo da internet. Mas quem sofreu com tanta mudança, e com tudo sendo feito através de um simples aparelho celular, foram os mais velhos, que mesmo encontrando vantagens com a tecnologia, ainda tem muito para aprender. Na pandemia, então, tudo ficou ainda mais difícil, com bancos, supermercados, farmácias, entre outros estabelecimentos fechados, e com os assuntos importantes sendo resolvidos somente através do celular, a vida nunca mais foi a mesma. É um aparelho bem antigo, mas funciona direitinho, é muito bom. Ele é um rádio que pega e também aqui, olha, eu posso ouvir aquelas fitas cassete de antigamente, ele toca a fitinha cassete. Mas também são só para quem está com o aparelho no ouvido. O meu avô, ele assinava o Estadão. Só que o jornal chegava para ele com um dia de atraso. O jornal de hoje chegava amanhã. Pela distância, sistema de transporte mais difícil, né? Então, aí... Ele também, eu já era garoto, não tinha, assim, já leitura para jornal. Ele lia para a família inteira. À noite, se reunia a família, então ele lia as notícias principais, principalmente as notícias da guerra, na época da guerra, né? Ele era italiano, e ele lia principalmente para orientar a minha avó. Você achou bom quando você ganhou o seu celular? Nossa, eu achei ótimo, porque abriu um espaço na minha vida imenso, que eu podia falar com as pessoas, mandar mensagem, foi muito bom. E agora, durante a pandemia, você acha que ajudou? Ah, muito. Ajudou muito, porque a solidão foi muito grande. Então, se não tivesse esse recurso, teria sido muito difícil.
Foi ótimo. E você gostou de fazer as chamadas pelo vídeo? Eu gostei. Gostei das chamadas pelo vídeo, as mensagens foram ótimas. E quando antigamente você queria conversar com alguém, igual agora, que você queria contar alguma coisa que aconteceu? Eu tinha que usar o telefone para falar, mas não via a pessoa, não tinha esse recurso, né? E antes do telefone ainda, como é que quando não era todo mundo tinha telefone em casa? Quando tinha todo mundo telefone em casa, a gente saía bastante, tinha outro tipo de diversão, se juntava muito, fazia muito churrasco, aí não tinha essa carência, né? Agora que tem, porque com essa pandemia foi terrível. E a gente ficou confinado, não podia fazer nada, não podia ir ao supermercado, até na farmácia a gente tinha medo de ir, né? Mas o pior de tudo ainda foi o medo, né? O medo de perder um ente querido, os amigos, e saber que não tinha como sobreviver se não ficasse dentro de casa, não tinha vacina, não tinha nada. Aí o medo foi a pior das coisas nessa pandemia. A correspondência, assim, né? Informação, era tudo por carta. Tinha uma agência de correio, o avô tinha uma caixa naquele tempo, morador tinha uma caixa no correio. E a comunicação era tudo por carta, bem informado. Os jornais na época eram bons também. E assim é que a gente se comunicava, ficava sabendo, se atualizava das notícias, era assim. Mas nessa época eu era bem garoto, né? Eu sempre gostei de acompanhar as notícias, principalmente política, né? Você acha que tem algumas coisas ruins também? Sempre tem. Porque se usasse só para o bem, não tem coisa melhor do que essa internet. Mas, infelizmente, tem sempre aqueles que usam para sacanear os outros, né? E tem bastante. A população brasileira está cada vez mais conectada com a internet. É o que revela a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, realizada pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, feita no ano passado. O uso da internet no Brasil cresceu em 2020, passando de 74% para 81% da população, o que representa 152 milhões de pessoas. A população idosa cresceu significativamente entre os usuários das redes. Os principais motivos que mantêm esse público conectado são a busca por notícias, o contato frequente com a família e a procura por diversos produtos e serviços, sobretudo depois da pandemia. Eu tenho muita dificuldade de fazer essas coisas. Às vezes eu fazer uma coisa, apago outra. E ainda tenho bastante dificuldade para fazer isso, mas eu estou gostando. Mas era um tempo bom, viu? Eu tenho muita saudade. Eu acho que eu era feliz e não sabia. Se interessou pela temática? Indicamos o filme que levanta uma discussão filosófica sobre o amor e nos permite pensar sobre nossas relações com as tecnologias. O filme Ela conta sobre Theodore, um escritor solitário que compra um novo sistema operacional para seu computador e, de repente, ele se apaixona pela voz do programa. Vale a pena conferir o final dessa trama. A gente se vê no próximo Doc Universidade. Até mais!